Aqui. A Mari Batista vai fazer show na minha cidade hoje. Aí sim. What the fuck? Descansar, né? Que o cara não é de ferro. Ah, que isso? Que isso? É amadorismo puro. Meu amor, eu já peguei tudo que a gente precisava. Acho que dá pra levar uma caixinha. Tu quer? Quer uma caixinha? Aí, RR. Eu tô cansado. Fala tudo que eu tô cansado. Dá um papo reto. Tô aqui com ela, Arnold. Now the world is gone. Ya ahí repártanse las camas. Se pueden quedar todos patillas. Aquí está tu cama, güey. Es como el lugar, a ver, acuéstate, güey. A ver. Ay, caralho. Mano, vou te falar, hein. O que eu tô recebendo de mensagem dos caras falando, mano, eu desafio. Quando é o próximo? Os caras tão por acaso achando que eu tô fazendo rinha semanalmente. Eu vou ser preso, rapaziada. Aquilo ali foi um conteúdo à parte. À parte. Se você for parar pra pensar, foram 10 mil que ficaram ali ontem. Entendeu? Só pra esse conteúdinho. Valeu a pena? Lógico. Né? TikTok tá infestado aí. Deu tudo certo. Resultados maravilhosos. Mas os caras tá achando que eu tô promovendo briga. Os caras tá querendo brigar de todos os jeitos. O meu segurança, que é gigante, tava chamando o Mau Mau pra porrada, pô. Não, mas ele... E olha que agora, caralho, foi o meu segurança, né? Toma, tem segurança aí, galera. O cara já trabalha num lugar sinistro, né? Vem aqui, né? Vem ali pra arrancar a manguinha, né? Tome. Aí eu digo a porra da torneira, Amarrado. Nossa, mano, isso aí tem que olhar, hein? Porque eu já vi uns vídeos que pode ter uns bichos aí dentro da parada. Tem como ser seu lá, segurança tá... é seu nariz. Alô, velho, nem o funcionário tá pegando direito. Por favor, só desencosta aqui porque tá muito calor, velho. E eu não tô aguentando mais. Oxi. Não, não, de novo, velho. Não, mano, não é possível. Ué, mano, será que eu já vi esse vídeo, velho? Esse... Vem pra. Vem todo dia esse drama. Irmão, que corte você fez? Americano, pai. Ué, americano, trouxe ver, régua. Tem que atravessar aqui no meio, tá bom? Tá. Meu primeiro e último dia no exército. Oxi. Se cayó.
gato. ¿Qué pasó? ¿Se cayó? ¿Quién? ¿Cayó? Niña? ¿Cuál niña? Cara, não sei o que aconteceu. Não sei o que aconteceu. Ontem eu fui dormir com a garganta doendo. Quando eu acordo hoje, acordo com um pouquinho de febre e falando assim, meu. Não, peraí. Tu foi dormir com a garganta doendo e acordou com ela praticamente fechada? O que que esse cara fez na garganta, mano? Minha garganta tá desse tamanho. Foi o mais engraçado de tudo. Para aí, tio. Coloca a mão na cabeça aí. Sai da moto aí, não olha pra trás não. Placa quebrada, ilegível. Aí, entrelaça seus dedos aí com a mão pro alto. Pra me te liberar aí, mano. Faz um agachamento aí. Nossa, mano. Não, isso aí não é possível, não. Quero fazer um agachamento? Foi ao vivo isso daí, hein? Pô, foi mal, cachorro. Não foi maldade, não, cara. Isso aí caiu na pegadinha no Instagram. Isso caiu na pegadinha pro mundo inteiro. Eu te amo muito, você é uma princesa. É linda. Que isso aí? Que é isso, pô? Que você tá gravando isso? Você quer me queimar, parceiro? Se alguém ver essa porra, você quer me queimar, parceiro? E aí, mano, pelo amor de Deus, fazer um vídeo assim, né? Aí é foda. E nós temos que ver quem descasca primeiro, vale 50 conto no Pix, viu? Não vamos começar aí. Vai, taca lá agora não. Não agora não, idiota. Não. Ó, no 3, né? Uhum. Descasca primeiro, escutou, né, Diogo? Ah, 1, 2, 3. Rapaz, doeu. Tá bom, já deu um gol. Ah, que isso. Eu indo ver por que ele tá demorando tanto no banho. Como que esse cara colocou essa motoca aí? Como que ele vai tirar, mano? Mano, o que vocês estão fazendo, velho? O que vocês estão fazendo, mano? Que porra é essa, velho? Cara, quem que é esse cara? Eu nunca vi esse cara na minha vida. Puta que pariu! Caralho, que susto, velho! Tá porra! Que isso, velho? Um rato? Que isso, mano? Leonardo, você está sendo acusado de ter praticado Nossa. Quatro assaltos de ontem para hoje. Qual a sua versão? Se defenda. Minha versão, quando eu chegar lá, não dura um mês. Pulo o muro e vou embora. Aí minha versão. Tenho dois advogados, mas o principal é minhas pernas. O foda é que quando o cara fala que vai sair, aí os caras marcam ele para não sair, né? Olha só, mano, podia ter caído caco de vidro na sua cabeça. Whoa. Oh my gosh. Did you see that? I totally got it on video. Jeez. I got it on video. She must be one of those Cirque du Soleil. She's very flexible. Only in Las Vegas. Oh my god, no, I'm sorry, no!
Tô indo lá, amor. Não, peraí, porque eu tô vindo com você. Não, hoje é só os meninos. Desculpa. Te amo, tá? Tchau. Putz, pior que eu esqueci a chave, velho. Caralho, o tamanho do pé. O problema é que não sou tão forte.